barcos parados, descarregando peixe. Multidões ao redor, tudo isso em busca do peixe. Ser pescador nunca foi uma tarefa fácil. É preciso vencer o medo do mar, estar preparado para os desafios que o mar apresenta, como fortes ventos, marés cheias e outros perigos. Sabemos que, para a realização da pesca, existe também uma peça fundamental, que é o barco. Sem barco, não há recolha de peixe. Para isso, decidimos acompanhar o processo de construção dos barcos na Praia das Mabundas. Mas será que as pessoas conhecem verdadeiramente o que estas pessoas passam por detrás das redes? Será que o trabalho deles é valorizado? O que a pesca tem representado para os jovens e muitas famílias numa fase em que o nosso país apresenta um número elevado de desemprego? O documentário de hoje vai mostrar um pouco sobre o modo de vida dos pescadores da Praia das Mabundas, localizado na Samba, e da Praia da Salga, localizado na Ilha de Luanda.